nome deles é Grife Rafael Thomas. Bem, me encontro aqui no Shopping Del Rey e eu vou falar dessa dupla aqui que mais do que canta, ela encanta, encanta no design, na criatividade, desde 2014, fazendo, acontecendo. Vem cá, você está inaugurando uma loja, não é a primeira loja? Não. A primeira loja foi aonde? A primeira foi no Minas Shopping, de outro segmento. Não é o mesmo segmento daqui, mas é basicamente a mesma proposta. Tá. São vitrines num trabalho de vocês, um trabalho que começou em 2014, não é isso? Isso, começou em 2014, com bolsas, em couro, tudo. Depois a gente expandiu para a linha térmica e depois para a linha festa. Bem, e hoje eu estou vendo aqui, você me dizia aqui de antemão que não é a última coleção, mas é um preview aí do que virá, independente de toda essa trajetória de vocês, né? Hoje aqui, por exemplo, na loja, você tem quantos itens aqui que nós estamos mostrando aqui hoje? Ô Paulo, a gente sempre busca trabalhar com exclusividade de produto. Então, a gente não trabalha muito com coleção. A gente gosta de trabalhar com cada produto que vem com couro, modelagem, específico para cada cliente. Então, a gente tem vários produtos exposto hoje. Não é toda a coleção nova. Uhum. Aqui hoje, como é o lançamento, a gente quis trazer produtos novos que vão agora vir, até mesmo aproveitando a abertura dessa nova loja. E, assim, falta muito produto ainda da coleção. Tá linda, a gente mistura muito textura. É palha, acrílico, pedraria. E sempre com o primordial, que é o couro, que é esse segmento nosso. Agora, é um produto praticamente artesanal, né? A gente preocupa muito, Paulo, com a qualidade, né? E o design da peça. Então, nenhum produto nosso é igual ao outro. Por ser artesanal mesmo, então sempre vai ser diferente. Na verdade, a gente já trabalhava com produção de acessórios. Tá. Aí nasceu isso da gente, de sempre querer agregar, fazer sempre um produto diferenciado. Aí que a gente atingiu um público. Mas a gente veio puxando os clientes de designers de interiores, aí inseria esse produto, ia lá na casa, fazia visita e mostrava. Aí que veio essa curiosidade nossa, vamos investir. Vamos tentar, vamos arriscar. E que foi, desde 2014, tá indo super bem, graças a Deus. A gente está, graças a Deus, crescendo muito, indo contramão ao mercado, que, infelizmente, a gente passou por um período muito ruim, mas a gente só tem a agradecer, a gente cresceu bastante, estamos inaugurando uma outra loja também, no BH Shopping. Isso. Agora? Já? No final de agosto. Inaugura a do BH Shopping e estamos com as propostas para ir para Rio de Janeiro e São Paulo também. www.rafaelthomas.com.br. Tá, pode seguir aí no Instagram, como é que é? Tem um endereço? Rafael Thomas Oficial. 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 Tá. Bem, para fechar aqui, o que, que você diria que seria a moda? Existe moda hoje no acessório e qual é essa tendência aqui para fechar? Ah, existe. Hoje o que está assim em alta são as bolsas térmicas. Aí vem muito com pochetes e tudo. Mas hoje, o que a gente até trouxe para o preview, que a gente está apostando e acreditando, são umas mochilas. Ó, são esses modelos mini que a gente está apostando que pode servir. É mochila, é bolsa. Ela é térmica essa aqui? Não, as mochilas não. Essa aqui, então, essa aqui térmica, ela pode levar. Ela que trabalha, ela que é executiva, ela vai levar. Isso aí, ela vai continuar na dieta, mas ainda vai continuar bonita. Bacana, né? Parabéns para vocês. Vamos receber os convidados. Tem uma moça bonita ali, quem quer? O que você diria da criatividade desses meninos? Os meninos aqui. Eu sou fã, eu sou muito fã deles, mesmo, de coração mesmo. Além de um coração generoso demais, eu conheci o trabalho deles através de uma campanha que eu estava fazendo para ajudar umas crianças. E aí eles entraram na minha vida e eu falei, meu Deus do céu, que talento. Assim, é impressionante, é diferenciado mesmo, essa bolsa aqui virou meu xodó, é deles, porque eles me mandaram na época, né? Vocês ainda estão produzindo essa? Sim, sim. Nossa, gente, isso aqui é demais, todo mundo quer. Chega junto aí, gente, valeu, obrigado, parabéns. A loja tá linda, super novidades. Acho que todo mundo deve vir conferir a loja aqui no Del Rey, no segundo piso.